Olá! Oi! Como vai você? Bem! Como vai você? Bem! O que é isso? Um gato. Animais. Gato. Gato. Hi-ya! Gato. Cachorro. Cachorro. Isso é um cachorro. Dois cachorros. Um, dois. Um gato e um cachorro. Oi, eu sou um gato. Passarinho. Passarinho. Passarinhos. Passarinho. Peixe. Isso é um peixe. Oi. Peixes.